Aí, pessoal, tem algum balé mais maravilhoso do que esse? Eu acho que não. Eles estão todos ali secando as asas. Mas com certeza eles merecem. Esses são sim os maiores limpadores da terra. Muitas pessoas não querem chegar perto, não querem filmar, passa desapercebido, mas ele foi o garçom que Deus usou para servir Elias ali na caverna. Ele tem uma importância e uma significância muito grande no nosso planeta. Então, quando você vê um urubu, por favor, respeite, não jogue pedra, não maltrate, zele, porque ele sim faz parte do nosso planeta, das nossas vidas, querendo ou não. E estão todos aqui se exibindo. Olha pra você ver, parece que sabe que eu comecei a filmar. Oh, meu Deus, olha um casalzinho. Eita maravilha!